eu não faço aqui menor, a menor questão de que o senador Flávio Bolsonaro esteja ou não presente, muito menos... Não, se for reservado, vou estar presente também, Bruno. Não entendi, senador. Se for reservado, eu vou estar presente também. Eu sou senador da República. Senador, então, o senhor pode estar presente aonde o senhor quiser. Então, desde que reservado ao público, eu vou estar presente. Desde que a casa assim o permita. Tem que garantir isso. Só um minutinho. São intimidações. Está tendo um claro ato aqui de intimidação ao deputado. Intimidação. Só vou pedir. Peraí, só um minutinho. Intimidação. Só um minutinho. Meu nome. Eu quero só dizer que eu não tenho nenhum problema em estar na presença aqui do senador. Lógico. Flávio Bolsonaro. Eu conheço ele desde garoto, conheço aí desde a sua família, a sua mãe, a Rogéria Bolsonaro. Conheço a sua família, conheço seu pai de longa data. E a minha questão aqui não é pessoal. Minha questão é institucional em defesa da democracia. Oh, que lindo discurso. Se o senhor fosse um pouquinho mais educado e menos mimado, o senhor teria respeito pelo que eu estou falando. O senhor me respeita, senador. Experiência não tem a ver com idade. O senhor me respeita. O senhor me respeita. O senhor aprendeu. O senhor me respeita. Senhor presidente. Senhor presidente, chame a Olha, só um minutinho. Há um clima intimidatório, claro, e precisamos ouvir ao depoente se ele se sente à vontade para prosseguir dessa forma ou não. Senador, pode ficar tranquilo que eu não sou porteiro. Não vai me intimidar, não. Muito bem. E demais, senador Flávio Bolsonaro, Vossa Excelência é contumaz em dar declarações atacando o Poder Judiciário, especialmente o juiz Flávio Itabaiana, a quem eu aqui faço um desagravo pela forma como o senhor tem se dirigido a ele na imprensa. Aí o judiciário vai decidir. Você pode esperar eu falar, rapaz? O judiciário vai decidir. E aqui não é o que o senhor quer, não. Não é o que você quer, não. Olha só. Interrompeu o depoente, presidente. Eu já vi. Presidente, uma coisa. Presidente, desculpa. Interrompeu. Só um minutinho. Presidente, eu estou sendo... Veja bem. Só um minutinho. Espera aí. Por favor. Presidente, a questão é a seguinte, presidente. Senador Flávio, senador Rogério. Presidente, eu estou aqui ouvindo. Eu quero colocar uma questão muito importante. Nós temos uma ordem de fala. Eu chego aqui às 8h30 e espero o meu horário de falar e acho um desrespeito comigo e com todos os senadores que fazem parte dessa CPI a interrupção sem inscrição. Ele está usando o meu nome. Eu tenho que responder, senador. Não, está citando o meu nome. Está citando minha família, inclusive. O senhor é senador. Aqui o senhor não é filho do presidente Sempre da República. Que o meu nome fosse Por favor. Citado, eu vou querer intervir. Por favor, o senhor me escute para eu garante escutar. A palavra presidente, eu citado. Por olha, favor, uma coisa é o seguinte, quando Flávio, meu nome for citado, senador, eu me garantisse a palavra. Deixa eu dizer uma coisa aqui. Nada. Aqui... O senhor é senador como eu. Igualzinho, sem tirar nem pôr. Sem tirar nem pôr. Respeite, nem respeito, igual, respeito e nunca reivindiquei o contrário. Nunca reivindiquei o contrário. Não, o senhor tem que me respeitar na hora que eu estiver falando. Pô, você não pode deixar, presidente. Pelo amor de Deus. Pode deixar. Eu me respeito, senador. Você me respeita. Ô, senador Renan, Vossa Excelência disse, o senhor não pode deixar. Só se eu sair daqui e ir lá e botar uma coisa na boca do senador. Aí não dá, né, mano? O senhor não pode.